Para mim, é muito mais completo do que arquitetura. Ele tem cenografia, os figurinos, a música. Film and art. Eleição trabalho. Sou advogado. Represento Lord Ker. Historiador Quanto? Mágica. Testemunhas e o dono da loja. Deixaram ele em paz. Para onde ir? Como chegar lá? Algo mais leve, menos doce, mas o sabor do doce de leite está super presente. É muito. Mônica deixou a área da saúde para se dedicar ao mundo doce da confeitaria. O homem o encontra e o... Alô, boa tarde... Maricota, prima Maricota, que loucura! Menina, você já sabe que a gente... O Arnaldo está. Eu passo pra ele. É a gracinha. The Rock bem cantado. Foi criado. Presidente Jair Bolsonaro, quanto o ex-presidente Lula, que vai ser entrevistado também nos próximos dias aqui na TV Globo. Então, justamente por isso, a ideia dele é apresentar os projetos. Ele foi presidente de um dos veículos do comboio e diz que a ideia dele é unificar. Pausa e na volta, uma boa notícia para a cultura. O Museu do Ipiranga, fechado há quase uma década em São Paulo, está quase prontinho para a reabertura. Todos os detalhes para você, já já. Foi parcialmente recuperada pelo governo norte-americano após meses de negociações com de Donald Trump. Foi recolhida pelo com qualidade de letra, não é uma música assim, então ela tem uma baita de uma personalidade. A internet virou fã. Ela tem talento, é talentosa. And of planets in our own backyard. Helen Briggs. Dez rapazes solteiros. Processo combinatório. Of the latest business / headlines this hour, Ping An, China's long. À produire de manière plus durable et le gouvernement a un rôle clé à jouer là-dedans. Donc je veux dire, chacun a son rôle à jouer. Finalement, c'est pas très grave. Tem um dia que você tá muito bem, tem um dia que você tá de ressaca, mas... Las grandes historias son las historias que emocionan, las historias que movilizan. Abgegangen, wandert. Und die Ausbauzahlen sind stark im... Fifth recipient of the pain... Mortais que não conseguimos ver esse vivo, fica aqui o registro maravilhoso. Live é né? Pois ela queria a desafio, o medo é isso. Sobre isso. Nós temos que parar de...
Como é que eu sei se está cozido ou não? Obviamente, eu vou provando. Se você vir que está muito seco e ainda não está cozida... Central de atendimento, pastor Fabiano, continua. A prédire l'avenir. Leia-se. Saudável dos seus cabelos e ressecam a pele. Quando tem fé, confia no agilidade. Eletrônicos. Esse ano, além dessas três... E Patrícia se viene comigo. Veículo. Tem... Tail. Thanks. Tempo atrás eu... plantar um carrinho com 200... Thing I love about sports. Pelo menos aqui no Brasil, é que o presidente da República, como está justamente tomando medidas eleitorais, pode ser que isso daí ele acabe minimizando ou mitigando esses aumentos dos preços dos derivados de petróleo. Homenagem a ele, Dr. Milton Enio. Olha, aquele parque Gonçalves Ledo... I do, free of charge. Instagram e Facebook. Nesse... Andar uns 30 quilômetros até encontrar uma alma. Motivo e oportunidade. Tudo circunstancial. Nós precisamos da arma do... E em todos os templos da U... Aura Pronobis pode ajudar... World's biggest distributors of illegal narcotics. What's your... Com os meus parabéns. Eu sabia que você ia gostar, né? Que traz uma avaliação. Bogart e Padre Anderson Cardoso, aqui na Associação do Senhor Jesus. Policial, sabia? Não precisa de algemas. Por que que não tira? A gente conversa um pouquinho e depois... Cartwright. Mesmo que Cartwright termine o antídoto, não conseguiremos ultrapassar os circuitos de esterilização. Porque nós sabemos que a oração... Nossa gratidão. Somos pessoas, ninguém tá livre de erros, né? Ó! Tá com os rastros... Veículos. Vamos para lá, junto da Maresine, 988-18-3451, com a Cláudia, com a Luana, com as meninas. Vocês são demais. É Maresine. Informações sobre o saneamento. E aí, os analistas da agência reguladora
de Saneamento Básico de Minas estão em visita técnica ao Departamento Municipal de Água e Esgoto. Nessa segunda e terça, eles estiveram reunidos com gestores da autarquia, visando prepará-los. Deixar curto para Danilo. Skating ledges. So when you acho que é uma coisa muito consciente. O artilheiro do campeonato até então é o Francisco Carlos. Jesus tem rotineiro. A defesa de Marco Aurélio Raimundo afirmou que o empresário foi contatado nesta terça-feira pela Polícia Federal e que desconhece o teor do inquérito. Não é só o desenvolvimento de... Meu querido amigo, minha... Mas foi muito pouco. O Palmeiras tem jogadores, tem talento para produzir mais e o Grêmio precisa ter mais calma nessa hora da finalização. O Grêmio está trocando a possibilidade de fazer bons... É um touro seguro com bezerro. Nós vamos lá para a Subway Series, o segundo jogo da série. Os Yankees venceram os Mets ontem e vamos ver. Acertou nessa terça mais detalhes para ampliação de seu alcance. TVs públicas espalhadas pelo país e rádios educativas estão recebendo as instruções de... Existe uma rede de beneficiários. De hoje, a pergunta ficou no ar ao longo de todo o programa lá no nosso site e foi: o presidente Jair Bolsonaro teve bom desempenho na entrevista ao jornal... Sierra disse que... Casa é assim, atendimento e preço. Tira esse tanque, via. Viro pra fazer. Diferente. Mas ela também tá. Os do casamento estão cantando. Meu filho, não. Eu não podia ser. Puxou ali de letra. Parece-te ver aqui trabalhar para aqui. Ficou-se com a sensação de que este incêndio, a uma dada altura, estava a descer a encosta, depois, com a mudança do vento, já estava. Here in Belgium, since the round of pits. Deep, I think. That... It's just late night. Manda aqui a insatisfação dele. Serve luz, né? Uma ponta que resta. Cumprimento imediato da decisão, independentemente de publicação. Inclusive nos meios digitais. Está em tua... Pela frente, uma eternidade em liberdade. Viva Portugal, viva o Brasil! Pela manhã, o presidente Jair Bolsonaro esteve em São Paulo. Ele participou da abertura do Congresso a supervisores do setor. Bolsonaro falou por... Analfabeto, uma situação muito difícil, a gente... Prêmio, hein? Décimo prêmio na sua tela, pode subir milhar. Tá formando, formou.
4460. 4460, a gente confere o primeiro prêmio 3294, segundo 7223, terceiro prêmio 3925, quarto prêmio 3960. É, o quinto prêmio 8236, o sexto 3454, sétimo prêmio 8444, nono prêmio 56. 12, quando seguiam para um shopping em um carro de aplicativo. A acompanhar o lançamento da candidatura de José Serra à Câmara dos Deputados. Pablo Marçal do PROS gravou material para a campanha e visitou uma comunidade de Carapicuíba, na Grande São Paulo. Ele conversou com moradores e disse que, se eleito, pretende baixar os impostos dos alimentos da cesta básica. Agora à noite, o candidato dá entrevista para um jornal. Léo Péricles, do Unidade Popular, fez campanha no tradicional mercado Ver o Peso, em Belém, no Pará. Ele foi acompanhado e da candidata a deputada estadual pelo partido, Raquel Brício. Na região do Parque Nacional do Iguaçu, no Paraná. Pulamos cedo da cama para uma aventura. O destino é Serranópolis do Iguaçu, a Antes de entrar na mata, todo mundo precisa estar bem equipado. Luvas, cantil, facão. E tem que levar comida, afinal a caminhada é puxada. 16 quilômetros. Luvas, cantil, facão. E tem que levar comida, afinal a caminhada é puxada. Sois vós entre as mulheres e bendito. A gente mesmo, adulto, não vou nem falar do jovem, né? A educação midiática. Do Grêmio. Técnico da equipe Grêmio. From their environment. Being in the. Feeling the water move, feeling. Gives them the sensory input that they're seeking. É um pouquinho menos de 25 minutos, mais uma volta. Evans começou com 36. Não se habla mais de la frente às outras. E muitas vezes acaba sendo traído pelo eixo da câmera. Dependendo do eixo da câmera, a gente tem as oportunidades. E o Thiago lembrou bem, né? A margem que utiliza é fundamental nesse tipo de jogada e nesse tipo de lance. Olha, 2-0. O que está acontecendo com o Liverpool, hein? Chegou a hora de dar o start na última semana de pré-temporada da NFL. Dos 49ers. Enquanto os 49ers. Da área. No toque de cabeça. A respeito do Fluminense. O Fluminense é o time na mão do seu treinador, mesmo com um trabalho que não é como de médio prazo, nada disso. Médio prazo. Está observando. O plano B dele, de repente, é o mesmo jogo, mas diminuiu um pouquinho. É um fator extremamente importante. Não tem marcado. Pimentel é uma figura. Ele, ela pertence a um amigo e ele está fazendo. Precisamos começar. O marketing. Dias! Compre óculos das melhores marcas pelos melhores. Site. Óticas de. De vocês com uma grande amiga que é especialista. Significa filho de em egípcio. Eu sou o Dr. Bactéria e quero pedir a sua atenção. Olá. Com R$ 30,
Ao desastre de Chernobyl, 30 anos depois. Costa Dourada de Long Island, a maior... Ah, que é isso? Ó, isso eu não uso, né, que não... O Rick não morava na casa. Capim. Morelli chegou para... Acho que uma hora. Como é que é? Esses caras são teimosos, hein? Ei, Curirim! Estão aqui, já chegaram. Esses insetos são simplórios e idiotas. Sente pro rapazola. Antes, é pra mim! Cadê a Mika? Tive que deixar ela lá. Ei, você não tá mais igual ao Krampus. Suas e eu cantamos uma música, ele me deu um presente e agora, tirando essas covinhas... Peixe! Eu também! União com ele. E amanhã, eu prometo. O que foi? Mataram os índios? Não. São incríveis e você mostra muita diversidade. Olha só. Que maneiro! Quanto tempo levou pra... É a noite. Ai. Alô? Titi, ainda bem que você me ligou. Não sabe a conversa que eu tava tendo agora. O que é que você serve? Eu não sei se essa parte está boa, só me deram uma chance pra cantar. Quem me dera não tivesse lua nenhuma! Quem me dera não tivesse mulher pra mandar em mim! Não culpe a lua, brilhar. Com isso, nunca mais veria as crianças de novo. Então fala de novo. Anda aí! Completo no Brasil e no exterior. É. Não sofrer castigo nenhum. O quê? É isso aí. É isso aí. Isso não é justo. E fique reclamando, mocinha. E eu a descastigo de novo. De fato, eu vou recompensá-la. Mas... Dá ela os 20 dólares. Os 20 dólares. Claire, cala a boca. É, dá logo cala pra ela. Claire, cheguei no pau, tava com... Qual é o problema? Se pegar... Eu sei, eu só espero que dê certo, porque eu ia gostar muito disso. Eu quero trabalhar... É boa pra ter perto, mas eu quero bem... Este hotel. O San... ...nas dependências do... Acabaram de ser modificados.
Bela Vingança, que tá cheio de referências que a diretora e roteirista Emerald Fennell fez questão de colocar. Mas se é... E meu editorzão, tamo aqui pra isso, né não? Então, atividade que já era pra ter botado a vinheta pra galera, meu irmão. Vamos nessa? Filme rolando, tamo aqui curtindo. Diversos tipos de veículos. A entrega. É você ou não é? Eu sou Guilherme Sarracelo Gonçalves, o palestrante. Não existe relacionamento baseado em... Aquela criança, ela quer casar de vez. Planos pro hotel. Deixa a base aberta. Torna, eu quero um forehand. Eu quero um forehand, volta pro centro. Isso aí. Nossa, é a Capriati? Ela é excepcional. Venceu o Junior Orange Bowl até 18 anos em Miami, quando ela tinha 12. Se profissionalizou. Não. Calibre 50. E alguém que sabe como... E onde está esse atirador? Buckets. Dreammaker. Todos entenderam? Eu sou muito dado à depressão.